algumas dicas para você ser mais produtivo na hora de estudar ou trabalhar. Pega o seu celular e coloca no modo avião. Sim, modo avião. Coloca, de repente, um alarme para daqui a uma hora, para daqui a uma hora e meia, duas, dependendo aí de uma janela que você consiga ficar offline. Por quê? Mesmo que você, eu vou desabilitar as notificações, mas sempre tem aquela vontadezinha de eu vou pesquisar um negócio aqui que eu tô lendo no livro, sabe, que eu tô estudando. Daí você pega o celular pra pesquisar. E você sabe que essa pesquisa, daqui a pouco você tá no WhatsApp, duas horas depois você lembra que tinha que estudar, né? Vamos lá, vamos combinar que sim. E essa dica complementar a outra: não troca de tarefa. Com essa questão do celular, você vai conseguir não olhar pra nenhuma outra tarefa. Porque muitas vezes a gente tá ali focado em estudar, e aí chega uma mensagem de alguém lembrando que você tem alguma outra coisa pra fazer, né? Então assim, ok, você tem coisas para fazer, mas nesse momento você vai focar em quê? Estudar ou trabalhar numa determinada tarefa. A ideia é terminar as tarefas, ou seja, começou, termina. Não fica enrolando. Se você começa a abrir muitas tarefas ao mesmo tempo, você acaba não terminando nenhuma ou terminando poucas. É muito melhor você pegar, começar e ir até o fim.